Uma decisão difícil. Primeiro o desenho, depois as cores, o tamanho, o local do corpo e, por fim, o tatuador. Para muitos, uma marca de um momento, uma inspiração, uma recordação, uma saudade ou até uma paixão eternizada em forma de obra de arte, onde o pincel aqui é a agulha e a pele uma tela em branco. O artista é o tatuador. Neste caso, uma tatuadora. Com tintas em mãos, agulha, máquina de tatuar, o desenho feito na pele antes com carbono e mãos à obra. Repare nas mãos delicadas, que parecem segurar uma pluma ao tatuar. Os traços são perfeitos. Aqui não existe segunda chance. Um erro e o desenho não será o mesmo. Por isso, a concentração da tatuadora é total. Os olhos são fixos, quase nem piscam, à espera de ver mais uma arte ficar pronta. Os conselhos desta tatuadora, quase de mãe, ajuda na hora da escolha de marcar a vida. Geralmente, o que eu percebo dos clientes é quando eles querem ter alguma coisa de lembrança ou gravar alguma época legal. É mais como, eu falo, como uma lembrança na pele mesmo. Eu sempre pergunto no que a pessoa trabalha para poder aconselhar, que às vezes a pessoa vem muito empolgada e quer escolher um lugar que talvez pode prejudicar. Então, eu tento sentar junto, conversar, vendo o que ela trabalha, escolher o melhor lugar, se puder aparecer ou não, para depois a pessoa também não se arrepender do local que ela escolheu. A universitária e modelo Anne Rosani pensou muito bem antes de fazer uma tatuagem, a escolha do local, do desenho e da tatuadora. Pra mim, eu acredito que tem que ter um significado, mas acho que nem todo mundo é assim, né? E essa tatuagem é muito a minha cara, eu sempre gostei muito de lua. Já conheci o trabalho da Thalisa, eu admiro muito ela e, obviamente, eu sabia que ia ficar maravilhosa e ficou, eu adorei. E olha que a Anne nem demonstrou dor ao fazer a tatuagem. A vontade era tanta de ver o desenho pronto que olha a alegria da modelo ao ver no espelho. Quando o assunto é tatuagem, o que não falta são mitos. Tatuagem dói e quem tem queloide não pode fazer? E a cicatrização é rápida? E quanto ao retoque, está com dúvidas? A Thalise responde. Tatuagem, todo mundo sabe que dói, mas é uma dor insuportável. Com certeza não. Eu falo que ninguém seria besta de ficar passando dor. Eu falo que é um leve incômodo, dá pra pessoa suportar tranquilamente. Eu falo que tem coisa que é muito pior que tatuagem, a gente faz, por exemplo, no dentista. Então acho que a tatuagem é mais uma questão de concentração. Não acho que é uma coisa insuportável de jeito nenhum. Quem tem queloide pode fazer tatuagem? Pode, sempre falo para procurar um profissional bacana e também sempre conversar com o médico. Eu tenho vários clientes que têm queloide, não tem problema. Eu indico sempre os cuidados certinho para uma boa cicatrização e cuidando direitinho não tem problema. Sobre a pigmentação, tem pele que realmente demora para pegar pigmentação? É preciso fazer outras vezes, outras sessões? Acho que é mais depende do local. Tem local que geralmente precisa de retoque, onde a pele é um pouquinho mais seca, alguma coisa assim. Mas o resto não, também tem um cuidado depois. O pós-tatuagem, que é o importante para você manter a vida útil da tatuagem. Quanto tempo depois que a pessoa fez a tatuagem? Então ela pode tomar sol, por exemplo. Depois de um mês e sempre com protetor. Eu sempre indico o fator 50, que daí você vai estar garantindo que a cor fica sempre bonita. Existe uma data mínima aí para essa tatuagem ser retocada ou não? Não, mas sempre depois, quando dá um mês, 40 dias, eu peço a pessoa voltar para ver como que está a tatuagem cicatrizada. E depois vai do cuidado dela também. No sol, piscina, daí tem que estar sempre cuidando. A cicatrização completa da tatuagem é um mês. Um mês, isso.